Olá, boa noite. Boa noite. E a gente começa o TBC Notícias desta sexta-feira falando sobre a tradicional pecuária de Goiânia que começou hoje. O evento espera movimentar mais de 80 milhões de reais e 400 mil pessoas devem passar pelo Parque de Exposições. E quem já está lá pronta para acompanhar esta festa, a repórter Danusa Azevedo, que fala com a gente ao vivo. Boa noite, Danusa. Já está tudo pronto por aí? Boa noite, Enaura. Boa noite, Diego. Já tá tudo pronto e eu também já tô pronto. Tô até de bota para curtir esse festão que começou oficialmente hoje. Logo mais, tem show de Gustavo Lima e Zenete Cristiano. Durante os 10 dias de festa, cerca de 400 mil pessoas devem passar aqui no Parque Agropecuário, aqui no setor Leste Vila Nova. A pecuária de Goiânia tem mais de 70 anos de tradição e, como o Diego disse, esse ano deve movimentar mais de 80 milhões de reais em negócios. Eu vou mostrar aqui para vocês um pouquinho de como está o Parque Agropecuário. Ainda está um pouco vazio, as pessoas estão começando a chegar. A tendência é que daqui a pouco tudo isso daqui esteja lotadinho de gente. Cerca de 1.500 policiais, tanto militares quanto civis e também seguranças, 1.500 homens estarão trabalhando aqui para garantir a tranquilidade do público, para evitar crimes como furto e também arrastões. Nesse momento, os policiais estão fazendo uma reunião para acertar aí os últimos detalhes de segurança. Hoje de manhã teve oficialmente o lançamento da Pecuária de Goiânia 2018 e a repórter Janda Nayara acompanhou tudo. Vamos ver. Tudo pronto para a maior festa agropecuária do estado de Goiás. Porteira aberta e as principais estrelas do evento, os animais, já estão sendo embelezados para esperar as visitas. Alguns parecem até mesmo desfilar. A Pecuária de Goiânia está oficialmente aberta e espera reunir mais de 400 mil pessoas e movimentar mais de 270 milhões de reais em agronegócios. É uma novidade aqui onde a população goiana vai ter conhecimento de como é o processo de produção da carne produzida e a carne que chega à sua mesa. Serão 10 dias de exposição, com leilões, palestras, rodadas de negócios e muita festa, com shows musicais em todos os dias. As autoridades presentes na abertura oficial destacaram a importância do evento para a economia goiana. A agropecuária foi o sustentáculo maior no início do nosso processo de desenvolvimento aqui no estado de Goiás. E Goiânia, como capital, se tornou a sede desse maior evento anualmente, quando os nossos produtores da agricultura, da pecuária, têm a oportunidade de expor o resultado de seus trabalhos. Um evento que movimenta toda a capital do estado, o estado de Goiás, outros estados vizinhos e até pessoas de outros países vêm a Goiânia conhecer as novas tecnologias no que diz respeito ao tratamento de animais, no que diz respeito ao aperfeiçoamento das diversas espécies de animais que são comercializadas aqui na pecuária de Goiânia. Como eu falei, hoje à noite tem show do Gustavo Lima e do Zenete Cristiano. Amanhã tem o axé do Léo Santana. Um dos shows mais esperados fica na quarta-feira, que é a véspera de feriado, com a Marília Mendonça e também com o cantor Cléo de Bá. Ainda tem muita gente na semana que vem, Jades e Jadson, Nayara Azevedo, Henrique e Juliana, Luiz e Maurílio, enfim, opção pra ninguém botar defeito. A festa esse ano promete aí ser muito linda, como todos os anos acontece, né? Eu vou ficando por aqui, que agora eu vou curtir um pouquinho dessa festa. Enaura e Diego, vocês vêm pra cá mais tarde? Quem sabe, hein? Vamos ver. Quem sabe a gente pinta por aí, né, Enaura? Vamos ver. Tem que ver se o marido deixa, né? Tá certo. Obrigado, Danusa. Bom trabalho e boa festa pra você.